Pessoal, muita gente pergunta como passar na prova do DETRAN. Não existe nenhum segredo. A resposta é: a prática de simulados leva à perfeição. A consequência é a aprovação. Não há nada melhor do que praticar simulados, tanto para passar na prova do DETRAN, como também para passar em concursos públicos. Questão 1. É considerado crime de trânsito? Letra A. Dirigir falando ao telefone. Letra B. Transitar pela contramão. Letra C. Participar de rachas. Letra D. Cruzar com sinal vermelho. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Participar de rachas. Aqui temos uma notinha onde diz, é uma observação, o CTB é alterado para elevar a pena pelo crime. Veja que estamos falando de crime em racha. Crime de participação em racha. Atualmente, de 6 meses para 2 anos de detenção. Para 3 anos. Veja que vai ter essa alteração. Vai elevar a pena de 6 meses a 2 anos para 3 anos. Vamos à próxima questão. Questão 2. É proibido a todo condutor de veículo. Letra A. Parar o veículo no acostamento das estradas, quando não houver local apropriado para fazer retorno. Letra B. Cumprimentar os passageiros. Letra C. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentido oposto, estejam próximos de passar um pelo outro. Letra D. Da passagem pela esquerda quando solicitado. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C. Forçar passagem entre veículos que, transitando em sentido opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Vamos ver este comentário. No CTB, no artigo 191, fala que é infração gravíssima. A penalidade é uma multa 10 vezes e suspensão do direito de dirigir. Vamos à próxima questão. Questão 3. Ao transitar com o veículo desligado ou desengrenado em ladeiras, o condutor está cometendo. Letra A. Infração gravíssima com retenção do veículo. Letra B. Infração grave punida com multa e retenção do veículo. Letra C. Infração média punida com multa e retenção do veículo. E a letra D. Infração leve com retenção do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Infração média punida com multa e retenção do veículo. Aqui fala infração média do artigo 231 do Código de Trânsito Brasileiro, do CTB, que resulta em multa e mais 4 pontos na carteira de habilitação. Veja que é uma infração média punida com multa, é a letra C, e vai perder, o motorista vai perder 4 pontos na carteira de habilitação, na sua CNH. Vamos à próxima questão. Questão 4. São as placas que não perdem em eficiência quando usadas de modo excessivo. Letra A. Regulamentação. Letra B. Advertência. Letra C. Serviços auxiliares. Letra D. De indicação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. De indicação. Aqui na nota, as placas de indicação orientam condutores quanto aos percursos, destinos e distâncias. As sinalizações são azuis, também podem indicar serviços na estrada, além que são usadas de modo excessivo, pois não vão perder em eficiência. Vamos à próxima questão. Questão 5. A Carteira Nacional de Habilitação
não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir ao término de um ano, se o mesmo tiver cometido: letra A, uma infração de natureza média e uma leve; letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima; letra C, sem reincidente na infração de natureza leve; letra D, uma infração de natureza leve. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima. Aqui na nota, a CNH só será conferida ao condutor permissionário que, após o período de um ano, não tenha praticado nenhuma infração de natureza grave ou gravíssima, ou ainda seja reincidente em infração média. Vamos à próxima questão. Questão 6. O pagamento da multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expresso na notificação da seguinte forma: letra A, por 90% do seu valor; letra B, por 80% do seu valor; letra C, pela metade do valor integral; letra D, sem desconto ou acréscimo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B, por 80% do seu valor. Aqui fala que o pagamento da multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expresso na notificação, por 80% do seu valor. Está escrito no artigo, no CTB, artigo 284. Vamos à próxima questão. Questão 7. As placas de sinalização, quanto à sua função, classifica-se em: letra A, de regulamentação, advertência e indicação; letra B, de regulamentação, semafórica e indicação; letra C, de regulamentação, semafórica e advertência; letra D, de serviços auxiliares, advertência e faixa de proteção para pedestre. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Marque a letra A, de regulamentação, advertência e indicação. Aqui na nota, é no CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro, no artigo 87. Fala que, quanto à classificação, quanto à função das placas de sinalização, elas se dividem em sinalização de regulamentação, sinalização de advertência e sinalização de indicação. Letra A, alternativa correta. Vamos à próxima questão. Questão 8. A marca de canalização, que tem por finalidade separar fluxos de tráfego de sentidos opostos, é pintada na cor de: letra A, branca; letra B, azul; letra C, amarela; letra D, preta. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marque a letra C, amarela. Aqui na nota, fala que é a cor amarela. É utilizada na regulamentação de fluxo de sentidos opostos, na delimitação de espaços proibidos para estacionamento e ou parada, e na marcação de obstáculos. Então, a alternativa correta é a letra C. Vamos à próxima questão. Questão 9. O condutor no trânsito deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas, adotando uma postura adequada, sendo: letra A, cuidadoso e atento; letra B, cuidadoso e ousado; letra C, agressivo e rápido; letra D, decidido e agressivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, cuidadoso e atento. Não pode ser ousado, também nem pode ser agressivo, nem rápido, nem decidido e agressivo. Vamos aqui abrir a nota.
para confirmar o gabarito. Gabarito letra A, cuidadoso e atento. Vamos à próxima questão. Questão 10. Considera-se trânsito a utilização das vias por letra A, pessoas e animais isolados ou em grupos. Letra B, pessoas, veículos e animais isolados ou em grupos, conduzidos ou não. Letra C, veículos conduzidos por condutores habilitados. Letra D, pessoas e veículos conduzidos ou não. Vejam a questão. A alternativa correta aqui, já deixei aqui a dica já, a letra B, vamos marcá-la. Pessoas, veículos e animais isolados ou em grupos, conduzidos ou não. Aqui na nota, no artigo 1 do CTB, fala no parágrafo 1º, considera-se trânsito a utilização das vias por pessoas, veículos e animais isolados ou em grupos, conduzidos ou não, para fins de circulação, parada, estacionamento e operação de descarga ou de carga ou descarga. Então, a alternativa correta é a letra B. Questão 11. A receita arrecadada com a cobrança das multas de trânsito será aplicada em letra A, sinalização. Letra B, engenharia de tráfego. Letra C, policiamento. Letra D, todas as afirmativas acima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Todas as afirmativas acima. Significa que será aplicada em sinalização, em engenharia de tráfego e em policiamento. No artigo 320 do CTB, diz: a receita arrecadada com a cobrança de multas de trânsito será aplicada exclusivamente em sinalização, engenharia de tráfego, de campo, policiamento, fiscalização e educação de trânsito. Questão 12. A qual órgão compete criar as câmaras temáticas? Letra A, DENATRAN. Letra B, CONTRAN. Letra C, DETRAN. Letra D, JARI. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, CONTRAN, que é o Conselho Nacional de Trânsito. Vamos aqui a uma observação. As câmaras temáticas, órgãos técnicos vinculados ao Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Veja aqui, aqui está falando CONTRAN. Então é a letra B. Tem como objetivo estudar e oferecer sugestões e embasamento técnico sobre assuntos específicos para decisões do Conselho. Vamos à próxima questão. Questão 13. No trecho de rodovia dentro de áreas urbanas, o condutor deve, letra A, não se importar com as situações locais, pois a rodovia é preferencial. Letra B, manter a mesma velocidade, mas não fazer ultrapassagens nesse trecho. Letra C, utilizar a velocidade compatível com as condições locais. E a letra D, manter a mesma velocidade com que vinha dirigindo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. Utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Vamos aqui a uma observação. No CTB, no artigo 311, trafegar em velocidade incompatível com a segurança nas proximidades de escolas, hospitais, estações de embarque e desembarque de passageiros. Então, a alternativa correta é a letra C. Vamos à próxima questão. Questão 14. As placas de regulamentação têm por finalidade: letra A, advertir pedestres. Letra B, informar das condições, proibições, obrigações ou restrições. Letra C, indicar sentidos de direção.
Letra D, proibir o uso das vias. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra... Letra B, informar das condições, proibições, obrigações ou restrições. Vamos aqui a uma observação. Placas de regulamentação têm a finalidade de informar aos usuários as condições, proibições, obrigações ou restrições no uso das vias. Suas mensagens são imperativas e o desrespeito a elas constitui infração. Questão 15. O condutor que for pego dirigindo estando com sua CNH vencida há mais de 30 dias terá como penalidade. Letra A, infração grave, multa, apreensão do veículo e recolhimento da permissão para dirigir ou da CNH. Letra B, infração gravíssima, multa, recolhimento da CNH, retenção do veículo até a apresentação de um condutor habilitado para a categoria do veículo. Letra C, infração gravíssima, multa e remoção do veículo. Letra D, infração gravíssima, multa e apreensão do veículo e recolhimento da CNH. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra B, infração gravíssima, multa, recolhimento da CNH, retenção do veículo até a apresentação de um condutor habilitado para a categoria do veículo. Aqui na notinha diz que é multado quem conduz com um documento vencido há mais de 30 dias. Recolhimento da CNH, retenção do veículo. Neste caso, a multa é de R$ 191,54, pois é uma infração gravíssima. Questão 16. A placa que indica ao condutor de veículo a obrigação de circulação no sentido indicado é... Letra A, sentido de circulação da via. Letra B, siga em frente ou à direita. Letra C, siga em frente ou à esquerda. Letra D, placa de advertência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, sentido de circulação da via. Vamos ver aqui a dica... Aqui, nessa notinha. Esta é a placa de trânsito R24A. Ela tem o sentido de uma seta para a direita. É sentido de circulação da via ou pista. Informa ao condutor do veículo que a via ou a pista sinalizada tem sentido único de circulação. Vamos à próxima questão. Questão 17. João entregou a direção do seu veículo a uma pessoa habilitada em categoria diferente da exigida para conduzi-lo. A medida administrativa prevista neste caso é... Letra A. Recolhimento do documento de habilitação. Letra B. Multa. Letra C. Retenção do veículo. Letra D. Multa, apreensão do veículo e suspensão do direito de dirigir. Vejam a questão... E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C, retenção do veículo. Vamos aqui a uma observação. Medida administrativa, retenção do veículo até a apresentação do condutor habilitado. Vamos à próxima questão. Questão 18. Para saber se a bateria do veículo está descarregada, deve-se observar o ou a. Letra A, radiador. Letra B, luz indicadora do painel acesa ou o voltímetro. Letra C, veículo afogado. Letra D, motor com muita vibração. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Luz indicadora no painel acesa. Ou o voltímetro. Tanto a luz acesa do painel como o voltímetro dá para saber se a bateria do veículo está descarregada. Vamos aqui a uma observação. Aqui temos o gabarito. Letra B.
luz indicadora no painel acesa ou o voltímetro. Vamos à próxima questão. Questão 19. A finalidade do filtro de combustível é: letra A, aumentar o fluxo de combustível; letra B, evitar o excesso de combustível; letra C, reter as impurezas do combustível; e letra D, reter as impurezas do ar. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Reter as impurezas do combustível. Vamos aqui a uma notinha. Aqui diz: a finalidade do filtro de combustível é eliminar impurezas no combustível para que ele chegue ao cilindro de combustão o mais puro possível. Vamos à próxima questão. Questão 20. O sistema de freio tem os seguintes elementos. Letra A, coroa, pinha de e lonas. Letra B, eixo primário e eixo secundário. Letra C, cabos primários, cabo secundário e travas. Letra D, cilindro mestre, disco e tambor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D. Cilindro mestre, disco e tambor. Vamos aqui à observação. Gabarito, letra D. Cilindro mestre, disco e tambor. Questão 21. A Lei 11.705, de 2008, que alterou o CTB, define que: letra A, o condutor que beber até 3 copos de cerveja não pode ser multado. Letra B, a pessoa que beber mais de 3 copos de cerveja não deve sair de casa. Letra C, o condutor que beber não deve dirigir. Letra D, o condutor e o passageiro podem beber a mesma quantidade de cerveja. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. O condutor que beber não deve dirigir. Aqui nessa nota diz que o Código de Trânsito Brasileiro, o CTB, prevê a direção sob influência de álcool como infração gravíssima no artigo 165 e como crime de trânsito no artigo 306. Então, a alternativa correta é a letra C. Questão 22. De acordo com o artigo 67C do CTB, é vedado ao motorista profissional dirigir por mais de... Aqui vamos completar a lacuna. Veículos de transporte rodoviário coletivo de passageiro ou de transporte rodoviário de cargas. Complete a lacuna acima e assinale a alternativa correta. Alternativa A, 8 horas e meia ininterruptas. Letra B, 7 horas e meia ininterruptas. Letra C, 6 horas e meia ininterruptas. Letra D, 5 horas e meia ininterruptas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, 5 horas e meia ininterruptas. Vamos a uma nota. No CTB, no artigo 67C, o motorista de veículo de transporte rodoviário coletivo de passageiro ou de cargas não poderá dirigir por mais de 5 horas e meias ininterruptas. Gabarito letra D. Questão 23. Numa pista de rolamento com várias faixas de trânsito do mesmo sentido, são destinadas aos veículos de maior velocidade e à ultrapassagem as faixas: letra A, do centro; letra B, da direita; letra C, da esquerda; e a letra D, próximas ao acostamento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, da esquerda. Aqui na nota fala que são as da direita destinadas ao deslocamento dos veículos mais lentos e de maior porte, quando não houver faixa especial a eles destinadas. E
As da esquerda, veja aqui, as da esquerda, destinadas à ultrapassagem e ao deslocamento dos veículos de maior velocidade. Então, a alternativa correta é a letra C, da esquerda. Questão 24. Ao fazer pequenas manobras, é permitido ao condutor, letra A, circular pela contramão de direção. Letra B, fazer retorno em local proibido. Letra C, estacionar em local proibido. Letra D, transitar em marcha a ré. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra. Letra D, marca a letra D, transitar em marcha a ré. No CTB, no artigo 194, fala transitar em marcha a ré, salvo na distância necessária a pequenas manobras. Veja isso aí. Transitar em marcha ré ao fazer pequenas manobras é permitido. Que salvo aqui significa que é permitido fazer a manobra de marcha ré, sendo em pequenas manobras e de forma a não causar risco à segurança. Porque aqui no caso, se ele não fizer isso, ele sofre uma infração grave, penalidade, uma multa. E é uma infração grave. O gabarito letra D. Transitar em marcha ré. Questão 25. O condutor, para fazer a ultrapassagem de outro veículo em movimento, deverá, letra A, buzinar e forçar a saída do veículo que estiver à sua frente para um lado. Letra B, acender os faróis altos do seu veículo para chamar a atenção dos outros condutores. Letra C, ligar a luz de seta e fazer a ultrapassagem rapidamente. Letra D, certificar-se de que dispõe de espaço suficiente e de que a visibilidade lhe permite fazê-la com segurança. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, marca a letra D. Certificar-se de que dispõe de espaço suficiente e de que a visibilidade lhe permite fazer com segurança. No CTB, no artigo 38, fala: para ultrapassar, o condutor deverá certificar-se de que dispõe de espaço suficiente. Veja aqui. E de que a visibilidade lhe permite fazê-lo com segurança. Então, a alternativa correta é a letra D. Vamos à próxima questão. Questão 26. O veículo que estiver à direita de outro terá preferência de passagem quando estiver, letra A, transportando passageiros. Letra B, transportando cargas perigosas. Letra C, transitando em maior velocidade. E letra D, transitando por direções que se cruze em local não sinalizado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, transitando por direções que se cruzem em local não sinalizado. Não havendo sinalização, a recomendação é a de preferência de trânsito do veículo à direita. Então, o gabarito, letra D. Vamos à próxima questão. Questão 27. Dirigindo um veículo numa via dividida ao centro por sinalização com duas linhas, sendo a primeira linha à sua esquerda tracejada e a segunda contínua, você poderá, letra A, ultrapassar outro veículo pela esquerda quando as condições forem favoráveis. Letra B, ultrapassar outro veículo pela direita quando as condições forem favoráveis. Letra C, fazer um retorno para o lado direito da via. E letra D, fazer um retorno para o lado esquerdo da via. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, marca a letra A. Ultrapassar outro veículo pela esquerda quando as condições forem favoráveis. No artigo 38 do CTB, fala ultrapassar outro veículo pela esquerda quando as condições forem favoráveis. Então, o gabarito é letra A. Questão 28. Certificar-se de que dispõe do espaço suficiente
e de que a visibilidade lhe permite fazê-lo com segurança, deve ser o comportamento do condutor para: letra A, ultrapassar outro veículo; letra B, entrar à esquerda em outra via; letra C, entrar à direita em outra via; e letra D, estacionar o veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, ultrapassar outro veículo. No CTB, no artigo 38, certificar-se de que dispõe do espaço suficiente que a visibilidade lhes permita fazê-lo com segurança. Então, o gabarito correto é a letra A, ultrapassar outro veículo. Questão 29. É proibido a todo condutor de veículo: letra A, dar passagem pela esquerda quando solicitado; letra B, parar antes da entrada em via preferencial; letra C, parar para dar passagem a veículo precedido de batedores; letra D, dirigir sem estar devidamente habilitado ou autorizado na forma da lei. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D, dirigir sem estar devidamente habilitado ou autorizado na forma da lei. No CTB, no artigo 162, dirigir sem estar devidamente habilitado ou autorizado na forma da lei. Gabarito, letra D. Questão 30. O condutor poderá ultrapassar outro veículo pela direita quando: letra A, a via for de mão única, com retorno ou entrada à esquerda, e o condutor do veículo que estiver à esquerda indicar, por sinal, que vai entrar para esse lado; letra B, a via for de mão única, com retorno ou entrada à direita, e o condutor do veículo que estiver à direita indicar, por sinal, que vai entrar para esse lado; letra C, a via for de mão única, com retorno à direita; e a letra D, a via for mão dupla, com retorno à direita. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, a via for de mão única, com retorno ou entrada à esquerda, e o condutor do veículo que estiver à esquerda indicar por sinal que vai entrar para esse lado. Aqui na nota, o CTB, no artigo 38, o condutor pode entrar para a direita quando a via for de mão única, com retorno ou entrada à esquerda. Veja aqui, entrada à esquerda, e o condutor estiver à esquerda indicar, por sinal, que vai entrar para este lado. Então, a alternativa correta é a letra A.